Fala, meu velho. Bom dia. Bom dia não, já passou do meio-dia. Espero que esteja tudo bem. Cara, eu ouvi essa sessão aqui, as músicas, muito afinado, bem legal, tudo no lugar. Olha, eu gostei, hein? Gostei muito. Muito afinadinho, muito legal. Teve um esmero, teve um trabalho. E aí é um caminho para algo autoral. Você escreve bem. Eu vi você interpretando as coisas dos outros, mas como você escreve bem, eu quero ver algo seu, né? Já temos um grande cantor aí. Um abraço. Parabéns. E aí, infernaltas, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu tô maravilhoso, esplendoroso, caloroso, delicioso. Eu estou feliz da minha vida. Estou muito feliz pelo resultado desse projeto. Não paro de pensar nisso. Eu sou um cara muito ansioso. Quem não sabe, eu sou uma pessoa muito ansiosa, uma pessoa imediatista. Eu tenho ideias, já quero fazer na hora. E com a Dream Session não foi diferente. Com a Casa dos Guris foi a mesma coisa. Com Fora de Área, eu tenho a ideia, já ligo com os envolvidos. Meu, vamos fazer agora? Pode agora? Pode amanhã? Quando é que pode? Me responde? Ligo. Ô, meu, te mandei uma mensagem só assim. E depois de criar o projeto, ver que ele saiu exatamente da maneira que a gente sonhou, que a gente imaginou, não tem preço. E as pessoas comprando a ideia, gostando, dando feedback positivo, ídolos, referências, né, falando sobre, para mim não tem preço. Estou muito feliz, muito realizado. Mais uma vez, gostaria de agradecer todos vocês, infernautas, que fazem parte de todo esse trajeto, de toda essa estrada. Vocês que estão me incentivando, mandando energia positiva nesse projeto, que estão assistindo, que já foram assistir, fizeram stories, me marcaram, compartilharam com os amigos, muito obrigado. Eu fui dormir ontem, a gente estava com 70 mil views, a gente está se aproximando hoje dos 90, acho que hoje a gente bate 90 mil views. Então, cara, eu tava com um planejamento de até sexta-feira bater 100 mil views, eu falei para vocês no projeto. Se bater 100 mil views até sexta, ainda essa semana eu vou dar início à gravação do volume 2. E eu acho que antes de sexta mesmo a gente vai bater 100 mil, então eu tô muito feliz.